TV Grava, um novo jeito de ver TV. Eu, Elton Reis, do lado de cá da tela, e você do outro lado acompanhando mais um Entrevistando. Hoje, quarta-feira, 4 de março de 2020, nós estamos ao vivo, 19 horas e 7 minutos. Nós recebemos no primeiro programa o vereador Batata, no segundo, um pré-candidato à vereança, Cláudio da Floricultura. E hoje, eu estou recebendo aqui um pré-candidato a prefeito, já conhecido de todos, Pompílio Canavês. Tudo bem, Pompílio? Muito bem, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Quero primeiro agradecer pela oportunidade de poder falar com o povo de Alfenas, falar com, né, não só Alfenas, mas quem estiver nos assistindo, e que espero ter uma boa prosa, uma conversa franca, aberta, e que a gente possa aqui falar um pouco da minha trajetória, né? Mas também do que a gente está pensando para o futuro. Pompílio, o Entrevistando, ele é um programa que está na sua terceira temporada. A gente já trouxe aqui políticos, artistas, pessoas também do dia a dia, né, que tem a sua vida do cotidiano, pessoas simples também, que às vezes não tem nenhuma, vamos dizer assim, não tem uma expressão na cidade. Mas, em especial, nesse ano de 2020, a produção do programa está dedicando o Entrevistando 2020 aos políticos. Né? Você presta um serviço à comunidade, à democracia, né? É uma ao forma, chamar, né, os pré-candidatos, os candidatos, isso é muito importante. Uma forma de mostrar vocês para a população, sim, de uma outra forma. Por quê? Porque o nosso Entrevistando, o primeiro bloco, a gente quer saber primeiro quem é Pompílio Canavês, da onde que nasceu, qual o nome do papai, da mamãe. Vamos falar dos filhos, vamos falar dos irmãos, dos netos. É. Se apresente, fique à vontade. Meu nome é Pompílio de Lourdes Canavês, mais conhecido como Pompílio Canavês, e moro em Alfenas há décadas. Daqui são meus filhos, netos agora. Então tenho uma alegria muito grande de dizer em todo lugar que eu vou que eu sou alfenense, né? Que é a cidade onde eu me reconheço, onde as pessoas me conhecem na rua, onde eu tenho amigos, tenho companheiros, onde eu vivi a minha vida com a minha família. Então eu tenho muita alegria de morar aqui na cidade de Alfenas, uma excelente cidade, né? Que... Você é de que cidade, Pompílio? Eu sou de São João del Rei. São João del Rei é uma cidade histórica, né? Sim. Uma cidade que muita gente conhece, que tem uma importância grande na história de Minas Gerais e do Brasil. É uma cidade que durante o ciclo do ouro, na época colonial, era talvez uma das cidades mais ricas do mundo. Sim. Portanto, quando você vai em São João del Rei e vê lá aquelas belíssimas igrejas, todas ornamentadas com ouro nas paredes, as belas imagens. E é uma cidade muito antiga, muito tradicional. Eu vivi em São João del Rei até os 19 anos. Eu servi o exército, eu fui cabo, sim, no exército. Vamos fazer o seguinte, não vai ainda para os 19 anos, não. O Entrevistando tem esse foco, é o seguinte. Onde que o Pompílio estudou? Ah, o prezinho. Nós vamos viajar primeiro lá nas tuas memórias no início. Qual que é aquela professora do primário que você fala, Elton, dessa professora eu não esqueço. Jamais esqueço. Né? Então, isso que a gente quer, junto com você, reviver. Olha, eu morava numa rua que tem um nome muito bucólico, muito bonito, em São João del Rei, a Rua das Flores. Rua das Flores. Naquela época as ruas não eram calçadas, né? Então as crianças brincavam nas ruas, não havia carros. Sim. Era um outro tempo, quem? Os jovens não vivenciaram esse tempo que o carro era uma novidade, era até um intruso nas ruas. Sim. As ruas, a minha rua, Rua das Flores, tinha esse nome por ter, né, realmente algumas flores e tal. E uma rua onde eu brincava muito, né? Eu tenho 11 irmãos. Então a gente, naquela época as famílias eram numerosas, né? Sim, sim.
Eu brincava muito, eu estudei numa escola que chamada ainda existe, né? Maria Tereza. Maria Teresa. E era uma escola muito boa, ainda existe. Eu recentemente estive lá, matando saudades. Como você falou da primeira professora, a minha primeira professora, o nome dela, ela já faleceu, era Dalva. Me lembro de Dalva. uma outra também, que logo em seguida chamava Dona Branca. A gente chamava de Dona, né? Sim. Hoje é tia, né, Elton? Tia, sim. Mas antigamente a gente chamava de Dona, Dona Branca, Dona Dalva, que é a primeira professora, é quase que é uma mãe, né? Sim. Uma segunda mãe, e também é inesquecível. Então, foi bom você falar, porque a gente lembra com muito carinho, né, de uma pessoa que ensinou a gente a ler, onde você começa a conviver com outras Os crianças, primeiros passos, né? primeiros passos. E era São João del Rei, naquela época era uma bucólica cidade do interior que tinha uma importância, mas não tinha muito movimento nem nada. Hoje não, hoje é uma cidade que tem bem mais de 100 mil habitantes. Para os padrões de Minas Gerais é uma cidade média e tal. Mas volto a dizer, a minha cidade, uma cidade onde você nasce, onde sua mãe está, Sim. né? Agora onde você escolhe viver, Sim. Agora, escolhe nessa morar, época, é uma. Pompilho, nessa época, comigo aconteceu isso, e acontece com todo mundo, né? A gente, às vezes, na escola, tá o Guilherme aqui do lado, eu acredito que aconteceu com o Guilherme também. A gente estuda no pré-primeiro, segundo, terceiro, quarto, vai até a oitava série com vários amigos ao mesmo tempo, né? Sim. Então, qual que é aquele amigo ou amiga lá da escola, lá de trás, que até hoje, né, se possível, você tem contato ou lembra e marcou muito também na sua vida? O fato de eu ter saído com 19 anos de São João del Rei me afastou um pouco das amizades mais antigas, mas Sim. de vez em quando eu estou andando nas ruas, encontro com uma pessoa, eu fico olhando, ela fica me olhando, a gente se reconhece, e aí é aquela emoção, né? Sim. Eu me lembro de um garoto que a gente ficou muito ligado, o nome dele era Valdir, é Valdir o Valdir, nome dele. sim. O Valdir era um menino. Depois eu comecei a ir na casa dele, era negro, era um menino muito bom de bola, e eu gostava muito de futebol também. Sim. E a gente andava pelas ruas, onde via alguém jogando bola, a gente já pedia, agora queremos entrar. Sim. Então o Valdir, que tinha o apelido de Didi, é um amigo que me marcou muito. Meninas, tinha uma muito bonita, chamava Ismênia, que sempre já, mesmo sendo garotinho, você já fantasia, né? Sim. É do ser Então humano isso, a né? Ismênia eu nunca mais vi, não tenho notícias dela, mas na época era uma menina muito bonita, muito graciosa, que você está fazendo eu lembrar de uns negócios aqui que eu não. Tempo que eu não É o lembrava. intuito mesmo, viu? É, né? Sem dúvida. Fazer Pois essas é, então viagens nas lembrei da nossas Ismênia, memórias, lembrei do né? Didi, Do um Didi. grande amigo, né? Agora, recentemente, em São João del Rei, eu encontrei o Didi. Aí lembramos dos tempos que a gente vivia jogando bola descalço, arrebentando a ponta do dedão nos cascalhos no Nos meio da cascalhos, rua, né? sim. A gente fazia, o gol era, o Copa de Futebol era na rua mesmo, né? Não E era havia feliz, clube, não né? havia quadra, não havia nada disso. E era feliz. Nossa, Aí tá a muito demais diferença. da conta. É nossa, só de lembrar a gente fica feliz, né? Porque lembra até da música, né? Do Que Saudades, da Que professorinha. saudade da Professorinha professorinha. que me ensinou o beabá. Aí você lembra Sim. de tudo aquilo, de muita coisa. E a gente era feliz. E nessa A música. música diz que era feliz e não sabia. Mas eu acho que a gente sabia, viu? Que Sabia era que era feliz, feliz? né? Não tinha muita coisa, não. Família grande, casa pequena, os pais trabalhando. Não tinha nem televisão. Não tinha Eu televisão. falo isso, parece que eu estou falando de muito tempo, mas a evolução tecnológica foi tão rápida que né, há 40 anos tal, não havia televisão como há hoje. A gente, no máximo, era o rádio, né, que era o grande companheiro. Hoje nós estamos aqui Ao na vivo TV, numa para o rede, mundo, né? Isso, então, é para o uma mundo evolução inteiro. mesmo que veio para ficar e para mudar a história da Uma das comunicação, coisas que eu né? acho que a tecnologia tem roubado das crianças é essa oportunidade de vivenciar a rua, né? De brincar na rua, de
de poder correr. A mãe da gente tinha que brigar para a gente sair da rua, para entrar dentro de casa. Chegava na porta e gritava, né? Meu apelido era Doca, apelido de infância. Então minha mãe chegava e gritava, me chamava para casa. Hoje, as mães têm que gritar para os meninos para a rua. Ir para a rua, sair do celular. Né? Sai do celular, difícil, né? Sai do computador, né? Pois é, o videogame, o computador, o celular, tudo isso eu acho que é preciso a gente tentar resgatar um pouco, né? Que é o convívio com as crianças na rua, com. Mas isso hoje em dia realmente ficou muito difícil mesmo, né? Não vai ter um controle, não, né? Aí é de família para família, aquela educação, né? Mas mesmo assim está meio desordenado o negócio, né? Não é mais como era. Você é bem mais jovem do que eu, mas no meu tempo, acredito que no seu também, que a gente tinha a rua como uma extensão da casa. É, a nossa época era. A minha casa não tinha fechadura, não, era uma travela. Lá em casa era travela também. Né? Virava travela. Muitas vezes escorava com a cadeira, porque não tinha maldade, essa angústia, né? Da insegurança que a gente tem hoje em dia, né? Era muito mais lúdico, muito mais inocente. Mas era muito melhor. Muito melhor. Pessoal, 19 horas, 17 minutos, nós estamos aqui na TV Grava, um novo jeito de ver TV, programa Entrevistando. O Entrevistando toda quarta-feira, ao vivo, a partir das 19 horas, sempre com uma pessoa ligada à política, nesse ano de 2020. Hoje, recebendo aqui Pompílio Canavês, um pré-prefeito, pré-candidato à prefeitura da cidade de Alfenas. Pessoal, ele está me avisando, a gente vai para o primeiro bloco, intervalo, a gente volta rapidinho com o Entrevistando. Você ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material, gravamusic@gmail.com ou ligue 35-3291-3378. TV Grava, um novo jeito de ver TV. TV Grava, um novo jeito de ver TV, Rede Grava de comunicação, na TV, no app e nas redes sociais. Hoje, mais uma vez em Alterosa, na Souza Autopeças, eu tô com o Nivaldo. Gente, tem uma promoção super especial pra você que quer cuidar bem do seu carro. Fala, Nivaldo, tudo bem? Tudo bem. Falar pra vocês, tem uma mega promoção em óleos, várias marcas de óleos aqui pra gente tá colocando em seu carro. Depende muito da marca e do carro pra gente tá colocando esse óleo. E uma super promoção em pneu. Venha conferir com a gente pra vocês tá entendendo melhor essa promoção, juntamente com a nossa equipe aqui, que tá para melhor servir vocês. Gente, Souza Autopeças cuida bem do seu carro. Promoção super especial na troca do óleo e na troca de pneus. Passa pra gente o endereço. Rua Simplício Cabral Sobrinho, 61. Telefone 3294-1046. Cuidando bem do seu automóvel é sempre aqui na Souza Autopeças. Vem pra cá, vem! De volta com o programa Entrevistando pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Nós vamos gravando as coisas boas no mundo e deixando para a posteridade, né? Hoje com YouTube, Facebook, Instagram, redes sociais, a TV Grava tem esse intuito, gente. Mostrar Alfenas para Alfenas, para o sul de Minas, para a região, para o Brasil e para o mundo. Vamos para as redes sociais, mandar um abraço para o pessoal que está acompanhando a nossa programação. Um abraço para o Marquinho Didico. Marquinho Didico ainda. Didico, meu, né? amigo. Um abraço. Um abraço para o Tarley Dias, né? Está assistindo. O Tarley também. Oi, Tarley. Um abraço para Grazi Coelho, né? Minha esposa. Um beijo, Graziela. Está assistindo conosco também, prestigiando a casa, né? Um abraço para o Guilherme Abrão, que também está assistindo conosco, né? E um abraço, vamos mandar para Pedralva. Conhece Pedralva? Conheço Pedralva. Ali perto de Pouso Alegre. Sim, ali. Uma bela cidade, Pedralva. Alda Castanho está assistindo conosco lá. Alda, boa noite. Obrigado pela companhia. Vamos junto, ainda tem muita coisa para a gente conversar ainda. A Alda escreveu aqui, ó. Estou me remetendo à infância junto com vocês. Muito bom. Nossa, mas é bom, né? Eu, às vezes, quando eu perco o sono,
Fico lembrando, lembrando. Fico tentando fazer uma máquina do tempo. Máquina do tempo. Voltar lá na rua, só de calção, sem camisa, descalço, correndo pelas ruas de São João del Rei. E é, né, é bom, né? A gente começa a lembrar das mães, do pai, da avó, do avô, dos tios, dos primos. Enfim, é sempre uma viagem no tempo mesmo, no né? Tempo. Pampilho, agora o menino já fez o primário, né? Já, vamos falar que já fez o ginásio também e foi para a faculdade. O que que o Pampilho se formou? Qual que é a formação do Pampilho? Eu, como eu te disse, na minha época o serviço militar era obrigatório. Obrigatório. Então, aos 18 anos, eu fui para o Exército. Sim. E no Exército, eu acabei passando umas provas lá para cabo. Sim. Depois para sargento. Só que eu não quis continuar no Exército. Para mim, não era... Eu não gostava muito. Minha mãe, meu pai queria que eu continuasse, mas eu queria conhecer o mundo. Então eu estudei o segundo grau e saí. Sim. Querendo conhecer, trabalhar, viajar, São Paulo, Belo Horizonte e vários lugares. Vim estudar mais tarde, quando eu estava trabalhando na Uzi Minas, lá em Ipatinga. Eu estudava na cidade de Coronel Fabriciano, lá na PUC, aí eu comecei a fazer eletrônica, porque era o trabalho que eu fazia na Uzi Minas, meu serviço era ligado, Sim. meu trabalho era ligado à eletrônica. E então, mas a minha formação, então, eu fui operário de fábrica, ainda adolescente, trabalhei numa fábrica de tecidos, família de 11 irmãos, todo mundo tinha que trabalhar, não era? Estudava à noite e trabalhava durante o dia. E então, depois, como eu disse, no exército, no batalhão de São João del Rei, ele é chamado de montanha, porque ele é especializado em alpinismo. Porque na Segunda Guerra, quando o Brasil entrou também na Segunda Guerra, Sim. e os brasileiros foram para a Itália, os brasileiros tiveram muita dificuldade para escalar as montanhas da Itália. E muita gente morreu por isso. Então, até hoje, o batalhão de São João del Rei ainda é especializado em montanha. Então, eu gosto de lembrar disso, porque a gente ficava treinando subir nas montanhas e né, com armas, aquela coisa toda do exército. Isso fez com que o Pompilho aprendesse a subir e descer na vida? Olha, entre outras coisas... teve também essa subida, entre outras coisas... entre outras coisas, a gente aprende muito no exército, né? Sim. Eu aprendi muita coisa e a gente... Enquanto às vezes... Amigos que serviram o exército comigo e tal, e a gente se lembra, né, que era menino, entra no exército e modifica. Em um ano você modifica toda a sua vida, você sai, é quase uma passagem de menino para homem, né? Sim. Então eu aprendi muita coisa assim no exército, subir, cair, levantar, né? Agora uma coisa que eu vejo na tua história, Pompilho, aqui é... que não é diferente da minha história de muitos brasileiros, alfenenses... A história dos brasileiros, né? Que... trabalhou de dia e estudou à noite. É. Então, essa geração, a sua geração, a minha geração, veio uma geração muito forte, né? E hoje eu vejo que, infelizmente, a gente tem uma geração um pouquinho mais melindrosa, né? O pessoal parece que não consegue levar, trabalhar e estudar. O que, olha, que você me fala da questão dessa geração, dessa força que vocês têm, vocês tiveram, a gente tem? Na época que eu era adolescente, que tinha que estudar e trabalhar... era muito sofrido, né? Porque eu começava no trabalho às 5 horas da manhã, então, e trabalhava, e à noite tinha que estar na escola, e era puxado e tal. O melhor é que os jovens possam apenas estudar, para que possam se dedicar, que possam aprender, que possam se dedicar. Mas ainda hoje, tem muita gente que trabalha e estuda. Eu mesmo, vamos falar disso depois, voltei para a faculdade. Tá. Eu estou estudando na Unifal. Na Universidade Federal de Alpenas, estou fazendo um curso de geografia. Olha que legal. E é um curso noturno. E muitos dos meus colegas trabalham durante o dia e estudam à noite. Muitos não, muitos só estudam. Aí depende também da questão da classe, né? Da família. Sim. A necessidade é que faz isso, né? Se a pessoa. E eu fico vendo os meninos e as meninas que estudam comigo lá na Unifal e que trabalham de dia e estudam de noite. Eles têm que se superar mesmo, viu? Sim. Porque é muito puxado. A Universidade Federal de Alfenas é muito exigente.
E a pessoa não tem quase tempo de estudar, porque trabalha o dia todo, né? Mas tem muitos jovens que hoje podem se dedicar apenas aos estudos, que seria o ideal, se o Brasil tivesse essa condição, mas infelizmente não tem ainda, né? Não tem ainda, quem sabe nos anos ou nas décadas que virão aí, né? Gente, nós estamos aqui no Entrevistando, viu? Você que está assistindo pela primeira vez na rede social, ou na TV, no aplicativo, ou pelo sistema de TV, né? O Entrevistando é um programa que está trazendo esse ano políticos, né? Pessoas ligadas à política, pré-candidatos, ou aqueles que já estão lá eleitos e vão tentar uma reeleição, né? Então, se você conhece em Alfenas, no sul de Minas, alguém que é da área da política, entre em contato com a nossa produção, os contatos passam abaixo toda hora, né? Tem um letreiro correndo ali falando, ó, vem participar, vem falar suas ideias. Nós queremos apresentar os pré-candidatos à nossa sociedade. Quero mandar um abraço para Belo Horizonte. Olha para você onde que a gente tá, chegou agora. A Eunice a Faria... capital de todos os mineiros. Justamente, a Eunice Faria está aqui, ó. Oi, Elton, estou aqui em Belo Horizonte. Como é bom escutar o tempo de infância de todos. Porque faz, vai viajar, né? A gente precisa contar mais, né? Contar mais histórias, lembrar das coisas. Isso foi bem. Eu que tenho netos hoje, eu fico contando para eles. Quando eu tinha a idade deles, a minha neta mais velha tem 8 anos. Sim. E o meu neto, eu tenho 4 netos. O meu neto mais novo tem 3 anos. E eles ficam prestando atenção, muita atenção. E eu fico contando, e eu mesmo imagino que devo ficar com os olhos cheios d'água de lembrar daqueles tempos. E eles gostam de escutar. É bom contar histórias, né? Pompilho, a gente falou de família. Vou pedir pro pessoal da produção colocar pra gente aí algumas imagens interessantes. Pelo nosso entender, tem, né? Tem. Pelo nosso entender, família é tudo, né? É enquanto verdade. Tá passando as imagens ali, eu queria que você fosse falando pra nós. Fala pra nós. Nós vamos fazer 42 anos de casados. E aí, Ivone? Aí meus 4 netos. A de cá, Elisa, o do meio, o Vitor, né, esse aí é o Gustavo, é o Gustavo que tá andando comigo de bicicleta, aí o Gustavo de novo comigo na beira do lago, lá, com meu chapéu e tudo, a Elisa e o Vitor, junto com a Ivone, aí os 4 novamente comigo, isso lá em Atibaia, na casa do meu filho, ele mora lá em Atibaia. Eu e a minha mulher lá na Serra do Cipó. Olha que bacana. Vamos passear lá, um lugar muito bonito de passear. O que você pode falar para nós, lindos, né? Em resumir numa frase, porque uma palavra é pouco, e uma frase, família. Ah, é tudo, né? É assim, é a nossa âncora no mundo, é a nossa identidade. A família, para mim, é a coisa mais importante da minha vida. Gente, programa Entrevistando, Pompilho Canavês. Produção, tem mais imagem, não tem? A política, vamos deixar para o final. Coloca para a gente mais imagens aqui, para a gente trazer essa homenagem para o nosso convidado de hoje. E ele vai comentando que conosco, legal, né? Lazer. E aí? Ah, cruzeiro, né? É cruzeirense. Nossa, é cruzeirense. Isso no Mineirão, o meu cachorro e eu, todo dia a gente faz uma caminhada na beira do lago, é bom demais. Pescaria, né? Quem não gosta, gosta de pescaria? Olha lá, pega um tucunaré. Aí com o meu professor, a gente estava fazendo um trabalho no lago, o professor Marcelo. Ih, isso aqui eu fui na escola, tipo, lindo. Ah, não é lindo. A professora, a diretora fez essa parede lá e eu... Parabéns pra Rose, né? Nossa, que bacana. Aí no lago de novo, novamente na pescaria de tucunaré. Eu gosto bastante de pescar, é bom. E o nosso lago, né? Vamos falar um pouco do lago depois, vamos dessa falar, luta vamos de falar. Toda a região. Sim. Pelo nível mínimo do lago. Uma luta que começou também junto comigo, quando eu fui prefeito de Alfenas e fui presidente da Lago também. Nós é que começamos com a bandeira da cota 762, uma cota mínima para o lago, que permita os diversos usos da água, pesca, criação de peixes, turismo, navegação, agricultura. Eu estava lendo, como é que você entrou né, nesse meio? Eu estava lendo hoje no noticiário, estava lendo um jornal e vi também no noticiário que o problema é o valor que fica caro. Por que eles estão falando isso? É real isso, não é? Para chegar nessa cota. Porque hoje essa cota desejada é o que nos garante o turismo, sim, né? O desenvolvimento que precisamos. Né? É como pegar um copo, metade da água, metade do copo seria o mínimo, não pode baixar mais do que isso. A metade de cima, o sistema elétrico usaria para gerar energia.
com o lago na metade, a cota 762 significa mais ou menos 55% do volume útil do lago. É o 762 acima do nível do mar, é isso? É começa na 750. Então, mas acima hoje nós do nível estamos do mar, 750, né? 750 é o volume morto, é o mínimo. E vai até 768. A 762 é metade. É em relação ao nível do mar. Então, mas o lago por que está... que está parado ali? Por que a gente não está nessa cota? Olha, teve uma estiagem realmente importante. Agora, recentemente, choveu pouco. Esse ano está chovendo muito. E né, quando é só chuva, é bom, né? Mas quando é ruim, quando faz estragos ou causa sofrimento, como sim, tem causado hoje, você viu lá em Guarujá, em Santos, Belo Horizonte, sim, as cidades todas aqui na região também que sofreram com isso. Mas a chuva é que faz o nível do lago subir. E com a estiagem e o sistema elétrico também, na minha opinião, sendo mal administrado, acabou gastando muito mais água do que precisava, o que esvaziou o lago. Chegou a ficar com, agora no início de janeiro, o lago estava com 12% da sua capacidade, ou seja, muito pouco. Então não dá para criar peixe, não dá para navegação, o turismo também não tem como utilizar, já que não tem água, e o principal atrativo turístico da nossa região é o lago. Sim. Então a cota mínima, quando eu era presidente da Lago, a gente estabeleceu que essa cota 762, ou 55% do volume útil do Lago de Furnas, possibilita, propicia o uso da água por todo mundo. Pelo turismo, como eu já disse, agricultura, pesca, lazer, enfim. Para uso humano também, né? Para Pompilho, sede, vamos fazer o seguinte. Agora, Não, eu ia te falar o seguinte, o pessoal da produção já está me avisando ali que a gente tem que ir para o bloco intervalo comercial. Tá certo. Esse assunto é muito importante, nós vamos sem voltar dúvida com ele agora, já no terceiro bloco, tá? Ótimo. 19 horas 32 minutos, TV Grava, um novo jeito de ver TV, programa entrevistando, a gente volta rapidinho. TV Grava, um novo jeito de ver TV. Gente, o programa Venda Mais da TV Grava passa nas redes sociais, na TV, e você acompanha onde você estiver através do seu celular também. Hoje nós estamos aqui na Farmácia de Manipulação Ômega, ou Ômega Farmácia de Manipulação. Uma nova opção há mais de 10 anos para você fazer o seu medicamento de qualidade com preço especial. Eu tô com a farmacêutica Rosana, a gente vai conversar um pouquinho sobre a Ômega Manipulação. Tudo bem, Rosana? Tudo bem, e você, Elton? Eu tô bem. Fala um pouquinho pra gente, mais de 10 anos atendendo Alfenas e região. Isso, nós estamos no mercado, né, em Alfenas há mais de 10 anos. Trabalhamos com alopáticos, homeopatia, fitoterápicos, chás, suplementos alimentares. Há mais de 10 anos, Ômega Manipulação, no centro da cidade de Alfenas, uma opção muito especial para você fazer o seu medicamento. O telefone e o endereço está passando aqui embaixo, mas vamos confirmar. Rosana, passa para a gente o telefone e o endereço. Certo, o telefone é 3292-4499, o WhatsApp é 99913-1453. Esse número é apenas o WhatsApp, ligação apenas no fixo. E nós atendemos na rua João Paulino Damasceno, 238A, bem nas costas da Santa Casa, não tem erro. Pensou em medicamentos manipulados, farmácias de manipulação, produtos naturais, com preço super especial, no centro de Alfenas, para Alfenas e todo o sul de Minas? Ômega Farmácia de Manipulação, vem pra cá, vem! TV Grava, um novo jeito de ver TV. TV Grava, um novo jeito de ver TV, entrevistando de volta. É muito rapidinho, né? Quero aproveitar, você que está assistindo a nossa programação e tem aí o seu comércio, você presta algum serviço, seja parceiro, viu, da TV Grava. A gente quer contribuir para que você venda mais seus produtos e também os seus serviços. Entre em contato com a nossa produção. Bom, quero mandar um abraço aqui para entrou aqui assistindo pelo Facebook, né? Iana Canavês. Iana Canavês, sua filha? É. Um abraço para ela, manda um alô para ela. Um beijo para os meus netos também, para o Daniel, meu genro. A minha mulher também está assistindo lá em Fama. Em Fama? Mandar um beijo para ela, Ivone, um beijo para você. Aqui, manda um abraço para o pessoal da Santa Clara, lá no Pinheirinho. Entrou aqui, Iguin Reis, que chama. Um abraço, é? Meus amigos, minhas amigas do Santa Clara, um bairro que a gente tem uma história de luta muito bonita. Olha, especialmente as mulheres do Santa Clara,
tem uma história de luta que um dia eu vou contar isso direitinho. Quando a gente lá não tinha asfalto, era um sacrifício muito grande e as mulheres se uniram e naquela época obrigaram a prefeitura a fazer o asfalto que tem lá hoje. E, então eu quero mandar um abraço às guerreiras lá do Santa Clara. Maravilha. Gente, agora sim nós vamos falar de política. Afinal de contas, nós já conhecemos um pouquinho aí sobre um pouquinho, mas deu para, né, sentir algumas emoções na vida do nosso entrevistado, convidado de hoje, né? É, já conhecemos aí a família dele, vimos aí os filhos, a esposa, né? E agora política. Quando que a política entrou na vida do Pompidio? Desde muito cedo. Eu tinha curiosidade, sempre tive um espírito crítico, gostava de... Meu pai ficava ouvindo rádio, política, eu gostava de participar. Me lembro da campanha de Jânio Quadros, eu era garotinho, com 5 anos de idade. Aquilo foi uma coisa tão forte no Brasil, a campanha para a presidência da República na década de 1960, 1959, se não me engano. Eu tinha 5 anos. Aquilo mexeu com o Brasil inteiro, comigo também, desde essa época. Eu, né, fiquei gostando de política. Depois, como na adolescência, depois eu fui trabalhar na Uzi Minas, em outras fábricas que eu trabalhei, aí eu entrei para o movimento operário, mas eu sempre gostei muito de política e sempre tive a consciência que tudo na vida passa pela política. Tudo que vai se resolver precisa da política. Tem aqueles que dizem, eu não gosto de política, eu não evito política, mas olha, todos sabem, o preço do petróleo, o preço da gasolina, o preço da escola, se vai ter ou se não vai ter educação, se a saúde vai ter ou não vai ter qualidade, a nossa segurança, tudo passa pela política. Por isso que é importante participar. E eu comecei mesmo na adolescência acompanhar. Gostava de acompanhar a política na cidade, quando tinha comícios, eu corria para assistir e ficava me vendo eu mesmo lá, participando daquela política. Ô Pompidio, quem mexe com jogar bola, ele se inspira no Zico, no Pelé, no Ronaldinho. Quem mexe aí com cantar, que é um dos meus, das minhas atividades, a gente se inspira aí no cantor X, Y, no cantor A ou B. Político, você se inspirou em qual político? Qual político que você falou, esse aí pra mim... Olha, então, na minha adolescência logo começou o regime militar, a ditadura militar, que aí não, ninguém mais votava e tal, né? Eu era ainda criança. Mas o Ulisses Guimarães, eu sempre tive admiração pela trajetória dele, achava um homem muito forte, muito esclarecido. O Menestrel das Alagoas, como é que fugiu o nome dele aqui? O Teotônio Vilela. Me inspirava muito também. Leonel Brizola, o Luiz Inácio Lula da Silva, a trajetória do Lula. Eu era operário na década de 70, quando começou as grandes lutas no ABC, a formação dos sindicatos, aquela luta do povo querendo a democracia novamente, a abertura política. O Lula, então, sempre foi... Eu trouxe o Lula aqui em Alfenas, trouxe o Lula aqui na região, na época que o lago estava vazio, em 2001, ele ainda nem era presidente, nós fizemos uma caravana por toda a região. Então, essas são as minhas referências políticas. O Ulisses Guimarães, o Leonel Brizola, eu sempre gostava muito de ouvi-lo dizer, pelo jeito bonito dele falar, aquele sotaque gaúcho marcante, né? E também, né, o Jânio Quadros, pelo exotismo da figura dele, também me cativava, achava ele interessante, inteligente e tal, né? São as pessoas que me marcaram, de certa forma. Partido político. Qual o primeiro partido filiado? Quais os partidos? PT. PT. Quanto eu fui um dos fundadores. Fundadores do PT aqui na região? Eu morava na época da fundação do PT. Da fundação mesmo. Eu morava no Vale de Jequitinhonha. Sim. Eu morava no norte de Minas, Vale de Jequitinhonha. Quando teve abertura política, em 1982, porque antes eram só dois partidos, a Arena e o MDB. Com a abertura política, vários partidos se formaram. E também foi formado o Partido dos Trabalhadores, que naquela época vinha com uma proposta inovadora de trazer os trabalhadores de meros espectadores a protagonistas da política. E eu me vi muito bem representado ali,
ajudei a fundar o partido na região que eu morava e fiquei no PT até alguns anos atrás. Eu, aliás, tenho um profundo respeito pelo Partido dos Trabalhadores, pela história do PT. Por que saiu do PT? Aí já foi um amadurecimento. Eu acho que o PT cumpriu a sua meta, a sua finalidade. Precisava ter feito algumas críticas, autocríticas que não foram feitas. É, aqui na cidade mesmo eu tenho profundas divergências das formas como o partido encaminhou a política. E eu resolvi que pensei, refleti, conversei muito. E cheguei à conclusão que estava na hora de seguir outros caminhos. Mas você sempre foi PT? Eu fui o meu primeiro partido. E depois do PT, qual? Eu agora estou no Partido Verde. Então sempre foi PT e agora PV. Partido Verde, é. PV. Porque também eu tenho na minha trajetória uma preocupação com o meio ambiente, sim, com a natureza, com a defesa. É, porque eu penso que o planeta não é só nosso, dos seres humanos, né? Sim. O planeta também é dos animais, também é das plantas. É preciso que a gente compreenda isso. Sim. É preciso que a gente tenha essa compreensão que nós fazemos parte do planeta, nós somos donos do planeta. Essa compreensão, é claro que é uma evolução. É, o Partido Verde, nessa nova fase do Partido Verde, me convidou, o presidente do Partido Verde, que é meu amigo, me convidou para participar, e hoje eu estou no Partido Verde, que tem toda uma preocupação ambiental, uma preocupação com as pessoas também, com a desigualdade, a preocupação com a justiça social, mas uma preocupação com o planeta, com o que está acontecendo hoje, né? A gente está vendo aí a chuva, os estragos, tudo isso é consequência do que nós, seres humanos, estamos fazendo, né, com o nosso planeta, né, Elton? 19 horas 42 minutos, entrevistando, recebe hoje aí Pompílio Canavês. Agora vamos falar da tua trajetória política. Foi prefeito de Alfenas. Sim. Fala pra gente, então, vereador, prefeito. Não, vereador não chegou a ser vereador. Não fui vereador. É, eu fui eleito prefeito em 2004, fui reeleito prefeito em 2008. E eu sempre fico agradecendo, porque eu sou o único prefeito reeleito na história de Alfenas. Sou o único que foi eleito e reeleito. Passa de novo essas datas para nós, devido a muito jovem que já sim, vota. Sim, fui eleito, né, em 2004, e em 2008 eu fui reeleito. E fui reeleito com uma votação maior do que a que eu tive em 2004. O que significa que houve uma aprovação. Eu gostei muito, sabe, Elton? Foi talvez a experiência mais marcante e profunda da minha vida, foi ter sido prefeito de Alfenas. Foi uma oportunidade de colocar em prática as coisas que eu defendia, as coisas que eu acreditava, a minha filosofia de vida, colocar em prática, claro, com uma equipe, que era uma equipe excelente. É preciso você ter uma boa equipe, é preciso você ter um bom time. Pode olhar, o governo que não dá certo é o time, é a equipe que foi mal montada, é a equipe que não compreende o que o prefeito está precisando. Por isso, eu sempre falo com meus amigos que querem ser candidato a prefeito. Olha, ganhar uma eleição é muito difícil. Agora, governar é mais difícil. E para governar bem, você tem que ter uma boa equipe. Não pode só colocar gente para poder abrigar. Ou trocar favores. Não é trocar favor, não. Não dá certo. A gente está vendo o que anda acontecendo por aí. Não dá certo. Com uma equipe ruim, quem perde é o cidadão, quem perde é a cidade. Gente, muita gente assistindo a gente pelo Facebook. Você que está no Face, muito obrigado pela audiência. Vá compartilhando, marcando os amigos, né? Ó, o pessoal do Entrevistando, da TV Grava, toda quarta traz lá um político, né? Um pré-candidato. Então assim você vai conhecendo e vai ajudando o pessoal a conhecer também o que os políticos, né, os pré-candidatos querem, desejam fazer ou trazer para a nossa cidade. Estando prefeito, Pompílio, qual é a obra, qual o feito que você pode falar, Elton, isso eu fiz, vai ficar para a posteridade e é um dos maiores e melhores feitos que eu fiz. E se foi mais de um, cite-os. Foram várias realizações, né? Eu tenho, graças a Deus, muitas coisas que a gente fez, não sozinho, com a ajuda de todo mundo. Por exemplo, na Surram, eu criei a Escola de Música da cidade, Conservatório Municipal de Música. Ensino de música gratuito. Porque é música, aprender música, conhecer música, é um direito. Não pode ser um privilégio.
É um direito de todo mundo. Se vai ou não se tornar músico depois, é outra história. Mas conhecer, ter o acesso, ter o direito de aprender música, é algo que eu sempre me preocupava. E eu, uma das primeiras coisas que eu fiz, por exemplo, foi o Conservatório Municipal de Música. Mas eu fiz um restaurante popular, que atende a população não só de Alfenas, mas de toda a região. Infelizmente, ele andou fechado agora no passado recente, não dá para entender. Não dá para entender, gasta dinheiro com tanta bobagem e o que é barato, que é alimentação para as pessoas que às vezes estão doentes, que não tem como, e corta. Ficou meses fechado o restaurante popular. Nós fizemos os calçadões aqui no centro da cidade, a escola lá do Jardim Oliveira, a escola indo para o Pinheirinho, vários postos de saúde. Lembra aqui o da Vila Formosa, o PSF da Vila Formosa. Assim, são várias coisas. O aterro sanitário, tinha um lixão, você vai lembrar, tinha um lixão horroroso ali na Vila Betânia. Um lixão que quando dava uma inversão térmica, a fumaça entrava na casa de todo mundo, era um mau cheiro terrível. Eu tirei o lixão de lá, construí um aterro sanitário indo ali para a cidade de Machado. Foi na minha época também que nós terminamos de construir a estação de tratamento de esgoto. Então a Alfenas hoje tem o lixo resolvido, o esgoto resolvido, a drenagem da cidade. Veio lá de você? Sim, tudo comigo. Você vai lembrar também, ali no Córrego Boa Esperança, no córrego do Pântano, no córrego do Chafariz, aqui perto, estava um perigo, muitas casas correndo risco. Na época eu canalizei os córregos todos, retirei as casas que estavam na beira do córrego, demolimos e indenizamos as pessoas. Alfenas hoje, você viu falar que demoliu, caiu casa ali, caiu barranco aqui, Alfenas não tem mais isso. Porque na minha época a gente conseguiu fazer, canalizar os córregos, tirar as moradias de áreas de risco, da moradia digna. Eu construí também centenas de moradia na cidade. Enfim, foram muitas realizações que, uma outra oportunidade, eu vai posso trazer. Falar bastante dessa. É importante ressaltar que essa é a sua primeira participação no programa. Sim, nós estamos aí em março, né? As eleições são em outubro, então com certeza vai ter tempo, né? Nós queremos que você volte para trazer as propostas também para o pessoal, né? Hoje vamos dizer que é uma apresentação, né? Porque é uma coisa importante que eu falei no começo. Olha, não, também temos... eu vou lembrar, o Hospital do Coração foi eu que trouxe para o Alfenas, casa. A Oncologia foi eu que trouxe também. Tem muita coisa que a gente pode lembrar aqui e contar. A universidade está no Pinheirinho. Unifal. Ela ia se criar um novo campus e eu exigi, falei que só doaria o terreno se fosse na região de Santa Clara, Pinheirinho. Para valorizar aquele... Valorizar. E a cidade cresceu por tanto lado, né? Sim, valorizou lá. Os bairros foram muito valorizados. É preciso continuar investindo. É preciso continuar melhorando a cidade. 19 horas 48 minutos. O programa ainda não acabou. Vai compartilhando aí o nosso programa nas redes sociais. Viu? Aviso o vizinho, a titia, que o entrevistando está com o Pompílio Canavês. E semana que vem um novo convidado, tá bom? Bom, gente, eu quero mandar um alô bem especial para todos vocês que, de uma forma ou de outra, não desgrudam de nós, né? Esse carinho especial que vocês têm com a TV Grava, esse novo jeito de fazer televisão, de Alfenas para Alfenas e para o Brasil e o mundo. Pompílio, quando você era prefeito pela primeira vez, seu vice era? O Maurílio Peloso. Maurílio. Quando você... O segundo, seu vice foi? O Luiz. Luiz Antônio da Silva. Que é o Luizinho hoje. É. Né? E aí você saiu... E ele ficou, eu saí para ser candidato a deputado estadual, fui eleito. Foi eleito, foi deputado, então aí vamos falar disso. Deputado estadual. E o Luizinho ficou do meu, né, ele era o vice-prefeito, ele ocupou. E o Luizinho ficou e o Luizinho está... E aí ele não foi reeleito em 2012, entrou... candidatou em 18, sim. Não, em 16... E está cumprindo o segundo mandato dele. Segundo agora. Você, de uma certa forma, contribuiu para colocar o Luizinho lá, né? De uma certa... Assim, pode dizer que sim. Nós tivemos uma trajetória longa. Uma parceria longa, bacana de parceria. O Maurílio também, né? E o Maurílio também, que foi o seu vice. É. Então, se a gente for analisar o quadro político de Alfenas, nós temos os três prefeitos, vice, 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 e o Pompílio ligado aos três prefeitos. Nesses sim. Últimos 12 anos, é isso? 16 anos. De 2004 pra cá, né? 16 anos. 16 anos, Agora fala um pouquinho pra gente, tá na hora de ir pro bloco, intervalo, mas vamos ver se a gente fala em 2 minutos, são 19 horas e 50 minutos, deputado estadual. O que deu pra fazer pra Alfenas e região?
Olha, várias emendas, especialmente destinadas a entidades, né, como a APAE, como o Asilo São Vicente, também para aquisição de equipamentos para a prefeitura. Mas eu tinha uma dificuldade também, eu era deputado da oposição. Eu fui eleito pela oposição como líder da oposição. Então, quem encaminhava a luta da oposição ao governador Anastasia na época era eu. Então eu tinha um trabalho muito focado também na questão ambiental. Por exemplo, eu criei uma comissão extraordinária das águas na minha época, que já fiz todo um diagnóstico das águas de Minas Gerais. E fizemos um relatório no final do mandato, que inclusive continha as advertências para o que aconteceu, por exemplo, em Brumadinho, em Mariana, o que tem acontecido nas enchentes de todo o estado. Tem um relatório que está disponível no site da Assembleia, um relatório sobre as águas de Minas Gerais, que traz todas essas advertências. Então eu tinha um mandato muito temático, que cuidava muito da questão do meio ambiente. Já ia a minha aproximação com o pessoal do Partido Verde, que na época não tinha parlamentares, mas que eu fazia esse papel. Então, assim, mas eu consegui ajudar a região inteira também, fazia uma luta muito forte pelos pescadores, tem muitas emendas destinadas aos pescadores, a criação de peixes. E um deputado estadual também tem poucos recursos para aplicar. Ele tem 1,5 milhão por ano, cada deputado estadual. 1,5 milhão para Alfenas não significa muito. Agora imagina para todas as cidades que a gente representava. Mas o que eu fazia era buscar recursos de outras formas. E o que é melhor, ser prefeito ou ser deputado? Os dois são bons, são bons. Mas realmente, prefeito, você tem mais condições de decidir. O deputado, às vezes, ele pode passar 4 anos tentando, defendendo uma ideia, defendendo uma lei, defendendo uma proposta, e não ter sucesso. Por exemplo, quando eu defendia que tivesse uma prevenção maior na mineração, eu não consegui, infelizmente, porque veio dar em desastre depois. Mas como prefeito, não. Você tem o executivo, ele tem a condição de executar. Mas os dois foram importantíssimos. E qual que é a tua ligação com a Lago? Você teve alguma coisa com a Lago? Eu fui presidente da Lago. Presidente da Lago. Duas vezes. Durante o meu mandato na Lago, a gente brigava tanto que o Lago nunca esteve abaixo da cota 766, 767, que é o Lago quase cheio. E o Pompílio teve alguma ligação, algum cargo, ou trabalhou na Copasa? Eu trabalhei na Copasa no início do governo Pimentel, mas num período de transição, porque depois eu fui para a Codemig, que é a Companhia de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais. Eu fiquei alguns meses na Copasa, administrando as empresas de água mineral da Copasa, e depois eu fui chamado para trabalhar na Codemig, a Companhia de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais, o que me acrescenta muito, porque me dá conhecimento de administração, que é importante. Né? TV Grava, um novo jeito de ver TV, 19 horas 54 minutos. Nós vamos para o nosso último intervalo e a gente volta para o bloco final. E o assunto desse outro bloco, gente, já vai avisando o pessoal aí, é Copasa e é essa cota aí da água que a gente precisa falar muito sobre ela. Vamos falar disso. A gente volta rapidinho. Você canta e ainda não tem CD gravado? Você tem CD gravado e ainda não tem gravadora? Venha para a gravadora Grava Music do Brasil, a sua gravadora. Envie o seu material gravamusic@gmail.com ou ligue 35 3291 3378. TV Grava, um novo jeito de ver TV. Você sabe onde quer chegar, e isso faz a Nupasa cada dia melhor. Pensando em você, a gente tem a melhor estrutura e traz um jeito interativo para você estudar. Pensando em você, a gente te deixa mais perto daquelas horas que fazem tudo valer a pena. E ensina na prática, porque tem coisas que só dá para aprender assim. Foi pensando em você que a Nupasa se tornou uma das melhores universidades do Brasil. Pode comparar, universidade assim é Nupasa. Voltamos.
vamos apresentar Entrevistando. Agora sim, o último bloco. Quero mais uma vez informar que aqui está Pompílio Canavês se declarando pré-candidato. Sim. Não é candidato, gente, é pré-candidato, né? É. Tinha um pessoal no Facebook... Ah, não, Conceição, um abraço pra você, viu? Ela que toma conta daquele grupo Nota de Falecimento, né? Eu sou seguidor dela, isso, nossa. Ela escreveu lá assim, vocês sabem me dizer quais são os candidatos de Alfenas? Aí a gente escreveu lá, ó, candidatos ainda nenhum. Existem os pré-candidatos. Agora é. E aí eu falei pra ela, ó, o Pompílio Canavês vai estar no programa hoje e a gente vai trazendo todos os pré-candidatos. Um abraço, Conceição. Parabéns pelo seu trabalho. É uma importante, né? Ela importante, faz aquele obituário, né? Sim. Quem faleceu, ela põe foto, quem é a pessoa, quem são os filhos, quem são os parentes. E aí dá a oportunidade da gente de mandar, né, solidariedade e tal. Parabéns pelo seu trabalho. Bom, filho, vamos lá. Conforme a gente anunciou no bloco anterior, que o assunto agora dentro da nossa política aqui em Alfenas seria Copasa e essa cota que é importante estar nela, né? É importante para o município, para a região, por vários aspectos, né? Inclusive econômicos, devido ao turismo, à pesca e por aí vai, né? Mas primeiro, Copasa. A gente já quer abrir essa pauta falando da Copasa, porque a gente tem certeza que muitos políticos, né, eu sou envolvido na política e por prestar algum serviço e acompanhar, e como um bom alfenense, né, vão usar a Copasa e essa cota que, de Furnas, sim, como um trampolim político. Eu vou defender isso e isso comigo vai acontecer. E eu vejo que o Pompílio também está indo nessa vibe, vamos dizer assim, nesse caminho, né? É um trampolim político? Não é? O que você me fala? Primeiro, Copasa, vamos explicar. O Batata esteve aqui há 15 dias, né? O vereador Batata, trouxe documento da Copasa. O pessoal de Alfenas reclama da Copasa, né? Eu mesmo reclamo, gente. Eu pago aqui R$125 de água, não sei por quê, porque minha casa, eu tenho minha família é pequena, e aí vem mais, eu dobra para pagar um esgoto. Taxa de esgoto. Né? Então, R$270 de vez em quando, R$300 tem contas, é caro, aí. É muito caro. Porque o Pompílio, sendo prefeito, consegue fazer alguma coisa com esse contrato da Copasa ou não consegue? Vamos falar de Copasa. O contrato com a Copasa, ele é uma concessão, né? O serviço de água e de esgoto é municipal, concedido por um prazo. O prazo vai até 2030 e pouco, eu não lembro aqui a data corretamente, mas é um contrato por 30 anos. A Copasa é uma companhia estadual. Ela define a tarifa dela, não em cada cidade, mas no estado inteiro. Então, o que a gente paga aqui é o que paga em Belo Horizonte, é o que paga em Ipatinga, como eu já disse, que eu morei, ou em São João del Rei, qualquer outra cidade que tenha a Copasa como a concessionária do serviço de água e de esgoto. O que eu, na época que eu era deputado, brigava muito e não consegui saber, eu cobrava da ARSAE, que é a Agência de Saneamento, que é quem regula o preço do saneamento no estado inteiro, é quanto realmente custa um litro de água tratada na sua torneira. Um litro de água na sua casa, na minha casa, na casa do nosso telespectador. Quanto que custa realmente? Isso eu nunca consegui saber, a Copasa não responde isso. Porque a partir disso, porque o que você gasta de água vai ser cobrado pelo tratamento de esgoto. E tratar o esgoto realmente é algo complexo, complicado. Pega a água toda poluída, suja, e transforma essa água em água limpa para devolver à natureza. Isso é um marco civilizatório. Tratar o esgoto é importante, né? Mas é caro. Eu acho que o que a gente deve debater é o valor, o custo. E eu acho que tem que começar por aí. Quanto custa um litro de água na torneira da casa da gente? Quais são os insumos? O que leva à formação do preço final? Isso é que a gente deve saber. Assim como a gente deve saber por que, que o custo do telefone é isso. Quando eu era prefeito, eu chamava, por exemplo, o pessoal da CEMIG, eu queria saber quanto que eles tinham lucrado na cidade e que parte desse recurso estava sendo reinvestido na cidade. O que precisa saber é se não dá para baixar o preço, quais investimentos vão ser feitos nossa cidade? Tudo bem, Pupilha. Esse custo é tudo interessante. Mas o que a gente vê nas redes sociais, que eu acompanho as redes sociais, do pessoal reclamando, é que o serviço não é feito, o tratamento do esgoto. E é não, cobrado. Não, é feito. É feito. O que o pessoal reclama... Não, até eu faço um convite. Até eu faço um convite. Vá na Copasa. Peça para você ver. Ele é feito, sim. Recentemente,
Eu tive a oportunidade de conversar com a diretora do curso de Biologia da Unifal, com a mesma dúvida. Eu sugeri a ela que formasse uma comissão, o Guilherme Abrão foi também, e que fosse a Copasa verificar. Ela me perguntou, eu falei, olha, a Copasa é uma empresa séria, é uma empresa estatal. Ela não ia mentir, sabe, Elton? Simplesmente dizer, estou tratando e não está tratando. Não é isso. Aí elas foram, sem avisar, eu falei, mas vá sem avisar. Não avisa não, porque pode ter que, né? Mas sem avisar. Eles foram e comprovaram que realmente a água, ela sai com 90% de tratamento, né? Não sai com 100%, porque é difícil chegar a 100%. Mas ela é realmente tratada. E eu quero dizer uma coisa aqui, você que está me assistindo, não vamos achar que é uma estatal como a Copasa, uma empresa importante do estado de Minas Gerais, ia mentir descaradamente desse jeito. É caro, precisa baixar o preço. Precisamos lutar para isso e precisamos fiscalizar o bom cumprimento do trabalho. Mas o tratamento é realmente feito. Até você que é da imprensa, faça esse levantamento. Sugestão. Vai lá sem avisar. Pega um barco, vai lá onde o emissário da Copasa está jogando a água e olha. Capta aquela água ali e peça para analisar. Porque senão, muita gente diz que não é tratado e fica por isso mesmo. Acho que a Copasa até tem uma comunicação muito falha, devia estar... Agora o Pompilho, então, de forma alguma, nem tem o porquê trabalhar esse motivo Copasa, que foi aqui em Alfenas há 12 anos, motivo de trampolim político. Então, Copasa não é o caso. Agora, muita gente usa isso como trampolim político, como se fosse possível interromper o tratamento de esgoto ou fazer a prefeitura voltar. A prefeitura não dá conta de estampar buraco da rua, vocês estão vendo? Como é que está? Parece o Líbano, parece lá o Iraque, depois de um bombardeio, a cidade, não está? Não dá conta de estampar buraco, vai dar conta de tratar o esgoto? Não vai dar conta. Quem fala isso? Eu lembro antes do meu tempo, era uma caminhonetinha velha, com dois ou três trabalhadores, com uma enxada cega e uma picareta rombuda cuidando do esgoto, entupia. Não era legal não, gente. Então assim, precisamos lutar para que o preço seja justo. Mas voltar atrás, uma cidade universitária, não ter tratamento de esgoto, é um absurdo, né? Isso não, TV não grava jeito. Um novo jeito de ver TV. Vamos para o segundo assunto. Vamos. Que a gente combinou. Essa cota danada, ela sai ou não sai? O que começou comigo essa cota. Eu era presidente da Lago. A gente lutou muito. No ano de 2000, 2001, todo mundo vai lembrar que o Lago esteve mais baixo ainda. A água estava na calha dos rios. E nós começamos a lutar. Eu fui eleito prefeito e também fui eleito presidente da Lago. Fiquei dois mandatos como presidente da Lago. Nós criamos a bandeira da cota mínima 762 e lutamos muito por ela. Mas também lutamos para que Furnas participasse do nosso desenvolvimento. Eu acho que está faltando isso. Lutar pela cota é muito importante, mas lutar também para que a Copasa, a CEMIG, as telefônicas, Furnas invistam na nossa região. A nossa região tem uma grande empresa. A maior empresa da nossa região é Furnas. É uma empresa. Ela é mais, tem um faturamento maior. Na minha época, a gente conseguiu fazer os planos diretores dos 52 municípios da bacia. Eu fui presidente do comitê de bacia também, pro fundador e primeiro presidente. Conseguimos fazer o projeto de saneamento de todos os municípios do lago. O que adianta você ter um lago que não tem esgoto tratado, cheio de merda? Tem jeito? Não. Então, todos os esgotos que tem sendo tratado no lago... Foi comigo, eu fiz os projetos de saneamento para todos os municípios do lago. Alguns ainda não executaram, é preciso cobrar que eles façam o tratamento de esgoto. Porque, gente, o esgoto vai para o lago, tem que tratar. E assim, então, na minha época a gente lutou muito e conseguimos manter o lago num nível mínimo. Mas é preciso também compreender uma coisa, todo mundo fala do turismo, mas as prefeituras não têm sequer um departamento ligado a turismo. Não há uma política de governo para turismo na região. É preciso fazer. Eu sou pré-candidato. Chegando lá, nós vamos criar uma política de turismo na região. É preciso. Hoje mesmo, se chegar um turista aqui em Alfenas querendo achar o lago, ele vai achar pelo menos uma placa para chegar no lago, Elton? Eu não vi. Não. Você já viu alguma? Não acha não, né? Tem alguma pousada, hotel, que faz algum marketing relativo ao turismo do lago? Alfenas ficou nesses últimos 20 anos, ou esses tempos para cá, muito abandonado por todo mundo em relação ao turismo, né? Porque Alfenas não é só educação. Na minha época, nós chegamos a fazer, eu fiz 3 campeonatos de pesca esportiva.
3 em toda a região. Nós fazemos campeonato de jet ski. Se você... Os turismo sobrevive de eventos. Tem que haver eventos, tem que ter calendário. Porque só o turismo espontâneo, agora mesmo, olha só. Turismo, todas os jovens que vieram estudar em Alfenas esse ano, os pais vieram juntos, vieram. Eu fiquei envergonhado, não tem nenhuma faixa. Sejam bem-vindos à cidade de Alfenas. Jovens, pais de alunos, sejam bem-vindos à nossa cidade. Nós te recebemos de braços abertos. Não tem isso. Não preocupa nunca com o turismo e acha que só de aprovar uma lei da cota que vai resolver o turismo. Não vai. Tem que ter política de governo, tem que ter política pública, tem que ter trabalho. Trabalho. Olha só, nós temos aqui um turismo que é pouco explorado, que é o turismo de negócio. Alfenas recebe gente o dia todo, de toda a região e de vários estados, por causa da educação, por causa da saúde. E não tem nenhuma política de recepção e de acolhimento dessas pessoas que vêm à nossa cidade. Não há lazer. Se não há lazer nem para o nosso povo, tem. Eu estou perguntando para você que está assistindo. Você que está da terceira idade ou criança, tem aonde ir com a sua família para brincar? Tem aonde ir? Tem, Elton. A cidade não tem nada, está abandonada. Não tem nada a fazer nem para os alfenenses. Nós vamos falar de turismo? Então tem que falar sério. Tem que falar sério. A gente precisa ter política de governo combinada, uma política que seja real. Olha, se você está chegando lá em Varginha, já tem que ter placa. Visite Alfenas. Alfenas é a cidade que tem a terceira maior área inundada. Afinal de contas, nós somos a cidade dos lagos, né? Cidade dos lagos. Você que anda por aí, você já viu alguma placa? Você é vindo de Pouso Alegre, ou você é vindo de Varginha, ou você é vindo lá de Campos Gerais? O pessoal da produção está já falando para nós que está chegando no finalzinho do nosso programa. Ah, é? Eu quero pedir... que eu me entusiasmo mesmo, porque são assuntos importantes. Sim. Turismo realmente pode trazer felicidade, pode trazer emprego, pode trazer renda. Mas se não tiver planejamento, se não tiver uma política de governo, é bobagem ficar falando. Pessoal da produção, pode colocar para nós aí no Face pra gente mandar mais uns abraços? Pode me falar o nome de algumas pessoas aí, por favor? Posso eu também mandar alguns abraços? Pode, manda agora. Ao pessoal do Partido Verde que está me assistindo, ao pessoal do Solidariedade, ao pessoal do PSDB, ao pessoal do PSD, o Dino, a Lúcia, enfim, a todos os nossos companheiros, a Andréia que está nos assistindo, enfim, é muita gente, eu vou acabar cometendo injustiças. O Enéas, meu vice-prefeito, meu grande amigo Enéas. Olha, Enéas, um abraço, obrigado. Vamos marcar para o Enéas vir aí participar conosco. Um abraço aí, Enéas. Débora Bernabé. Sheila Silvério, nosso abraço. Edna Maria, obrigado por estar assistindo conosco, entrevistando. Josiane Vicente. Olá, Josiane. Donatinho Bertozzi. Grande Donatinho. Você quer pôr isso filme no teu carro? Som? Vai no Donatinho. Um abraço, Donatinho. Marta Priscila. Olá, Marta Priscila. Meu abraço. Sérgio Coelho, lá de Sertãozinho, ó. Oh, Sertãozinho nos assistindo. Grande Sertãozinho. Um abraço a todos aí. Tom Souza. O Tom Souza é coach, é dentista. Fez aniversário ontem. Parabéns, Tom Souza. Parabéns, um abraço. Daniela Rosa. A Dani Rosa. Grande Você precisa Daniela. Trazer a Daniela Rosa aqui. Nossa, é uma mulher que tem uma história de luta muito bonita. Vamos marcar para você vir para cá, viu, Dani Rosa? Quero dizer uma coisa bacana para o pessoal que acompanha a nossa programação nesse exato momento. Sexta-feira, pela TV Grava, estreia Jornal de Alfenas. Opa! Um novo jornal, uma nova forma de dar notícia de Alfenas, da região, do Brasil e do mundo, na TV Grava, viu? E você vai ser o nosso convidado também para participar da bancada do jornal também. Vou falar pro pessoal entrar em contato contigo, viu? Obrigado. Antes da gente ir embora, a produção ainda vai colocar para nós aí, produção, aquelas imagens de política onde o Pompílio é envolvido. Pro Pompílio ir comentando para nós, Pompílio. Ah, sim, eu lá na Capitania dos Postos do Rio de Janeiro, lutando pela hidrovia do Lago de Furnas. Aí com o pessoal do Partido Verde em Belo Horizonte. Aqui agora no ato que teve na represa de Furnas, lá em São José da Barra. Aqui com o presidente da Assembleia, Agostinho Valente. É também com o Agostinho, com o Inácio Franco, nosso amigo deputado estadual.
Tá aí, gente, nós recebemos Pompílio Canavês. Você que acompanhou a nossa programação, essa programação fica aí no Facebook, fica no YouTube, fica no aplicativo, vai renovando, né? Quarta que vem é outro entrevistado. A gente quer agradecer, então, a sua participação conosco. Compartilhe, mostre para os amigos. Pompílio, mais uma vez, a TV Grava está de coração aberto para todos e todos, inclui Pompílio Canavês. Sucesso! Obrigado, quero agradecer, parabenizar pelo programa, pela TV. Olha, gente, aqui é muito bonito, tudo muito bem feito com o coração mesmo. Parabéns, obrigado a todos, uma boa noite. TV Grava, um novo jeito de ver TV. Fiquem com Deus. Tchau, tchau, até o próximo Entrevistando.